Começa agora o programa Curitiba Quer Ser Mais. Gustavo Fruit, prefeito. Quero reencontrar minha cidade e viver a Curitiba sem igual. Que vivo verde, a saúde, a educação. Exemplo de vida, cidade do meu coração. Gustavo Fruit é mais coragem, mais confiança. É mais experiência, mais esperança. É nóis! Oi, Bia, tudo bem? Tudo bem, Cadu. Hoje vamos pedir uma atenção ainda maior do ouvinte que acompanha os nossos programas. É isso aí, Bia. O Gustavo quer aproveitar esse espaço para colocar algumas verdades no seu devido lugar. Quero lhe falar algo muito importante, do fundo do meu coração. Peço que escute o que tenho para lhe falar com muito carinho e de coração aberto. Algumas pessoas têm me perguntado por que estou aliado ao PT. Sobre isso, meus adversários há meses têm buscado de forma covarde colocar inverdades na cabeça das pessoas, valendo-se até de panfletos apócrifos. Primeiro, eu não mudei de lado. Estou do lado que sempre estive em toda a minha vida pública, combatendo a corrupção na política, a falta de ética na administração pública. Foi assim que atuei durante todo o meu mandato como deputado federal. O meu trabalho como subrelator na CPI dos Correios está permitindo que políticos e banqueiros sejam hoje condenados pelo Supremo Tribunal Federal no processo do Mensalão. Foi o meu combate pela ética na política no Congresso Nacional que possibilitou que deputados de vários partidos perdessem o mandato. Gustavo Fruit é mais que prefeito, é nós! No escândalo da Câmara de Vereadores de Curitiba, Gustavo também se posicionou contra a corrupção. Agi da mesma forma quando das denúncias contra o ex-vereador e ex-presidente da Câmara de Vereadores de Curitiba, João Cláudio de Russo, que mesmo sendo do meu partido, exigi a sua renúncia. Ele acabou cassado. Continuo do mesmo lado, combatendo os malfeitos e defendendo o melhor para Curitiba. Eu sempre cumpri minha palavra e não aceito nem consigo lidar com pessoas que não agem assim, sem honra na política e na vida. Queriam que eu fosse marionete. Eu tenho pontos de vista, tenho convicções. Eu não me submeto a este jogo. Sempre defendi minhas ideias e minhas posições de peito aberto. Sempre tomei partido e assumi lado. Não me alinho a pessoas autoritárias que querem controlar a política na cidade e a decisão da população impondo seus interesses. Gustavo Fruit é mais que prefeito, é nós! O Gustavo sabe que política só se faz com apoio. As experiências do passado estão aí para mostrar isso. Política não se faz sem contradições e sem alianças. A história brasileira já mostrou o que dá um candidato que se diz independente quando se elege. Ou será que nos esquecemos de Collor de Mello? Por isso, fiz uma aliança programática com o PT e com o PV. Aliança construída em cima de propostas para melhorar a vida de todos em Curitiba. Me orgulho de hoje contar com o apoio da senadora e ministra Gleisi Hoffmann e da presidente Dilma. Parceria que trará, com certeza, muitos investimentos para Curitiba. Gustavo Fruit é mais que prefeito, é nós! Ei, contar com o apoio da presidente Dilma e da senadora Gleisi faz toda a diferença, né, Gustavo? O que chama atenção é que os mesmos adversários que nos seus programas no rádio e nos panfletos, alguns apócrifos até, me acusam por ter construído esta aliança, colocam na televisão a presidente Dilma. Por que a presidente Dilma é boa para estar com eles e não é boa para estar comigo? Sabe por quê? Porque eles sabem que esta nossa aliança é forte o suficiente para vencer, mas é mais forte ainda para fazer o melhor governo que esta cidade já teve. Eles sabem que nós somos quem temos as melhores propostas, propostas possíveis de serem realizadas e não propostas absurdas e fantasiosas que alguns não têm a menor responsabilidade em apresentar. Eles tentam plantar o medo em Curitiba, mas aqui não terão sucesso em sua colheita. Aqui a esperança vencerá, o futuro vencerá e uma Curitiba que quer mais para seus filhos vencerá. Peço o seu apoio, as suas orações. E você que já nos apoia, saia às ruas e conquiste mais um, dois, três votos. Que leve a nossa campanha para a sua escola, faculdade, trabalho, para a sua família. Pois tenho certeza de que nós sim estaremos juntos agora na campanha e na prefeitura. Gustavo Fruit é mais que prefeito, é nós! E em todos os cantos de Curitiba.
Curitiba a gente vê. Essa aliança já conquistou a confiança das pessoas. Gustavo sempre admirei ele desde que ele era deputado federal. Nunca ouvi uma informação sobre ele, nunca vi nada sobre corrupção que envolvesse o Gustavo. É um cara limpo, um cara puro e, na minha opinião, o cara mais preparado para administrar Curitiba. É o cara mais preparado e o nome mais limpo desses candidatos é o Gustavo Fritz. É um compromisso com a cidade de Curitiba. O Amistério segue os passos do pai dele, que sempre foi uma pessoa honesta, e quando prometeu alguma coisa, ele cumpriu. E o fruto, o filho, está seguindo os mesmos passos. Não tenha dúvida nenhuma. O ótimo Gustavo, quem conhecer um pouco a vida da família dele, já vai morar no Gustavo. Que eu levo no peito é doce. Você acabou de ouvir o programa Curitiba Quer Ser Mais. Gustavo Freire, prefeito. Curitiba quer mais.